Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com o Oxenol Included na nossa base do Lançou Pra Onde, né? E conforme eu havia dito, eu ia só repetir, né, o layout que eu fiz desse lado neste outro lado aqui. Né, ficou muito bom, interessante, funciona com uma turbina só, tranquilo, né? Por causa da pressão, né? A pressão é muito alta aqui dentro, então é muito difícil subir a temperatura desse vapor muito rápido. Então, o tempo que o vulcão fica inativo, né? Esse vapor consegue retornar aí a temperatura para não quebrar, né, as coisas ali dentro e baixar a temperatura do tungstênio que está rolando ali dentro, né? Então, esse esquema aqui é muito bom por causa disso, né? Você evita de ter que ficar limitado ali à sobrepressão do vulcão, porque como ele está no vácuo aqui, ele sempre vai soltar material, né? E sempre vai trazer para cá em forma de. Sempre vai transformar ele aqui em entulho, né? Então nunca vai formar um bloco. O único vacilo que eu cometi estava perfeito. Seria perfeito se eu tivesse trazido isso tudo aqui, um bloco para a esquerda, né? Inclusive foi por isso que eu fiz do lado direito, mas na hora que eu estava construindo eu vacilei. Era para ter construído aqui assim, ó. Era para estar assim, ó, isso aqui, ó. E tudo isso aqui está deslocado um bloco para a esquerda. Aí sim estaria perfeito. Estaria bem compacto, né? Eu poderia até diminuir um pouco mais isso aqui, mas aí ficaria menor do que a turbina, né? Que a turbina tem 5 de tamanho, então tá bom. Então tá bom. O importante é isso aqui, mas se eu for fazer um próximo, eu vou fazer deslocado um bloco pro lado, né? E quando eu copiei e colei, eu acabei copiando e colando do mesmo jeito aqui, né? Então o cara tá prestando atenção, vocês viram, né? Mas beleza. Então o interessante é que construindo isso aqui dessa maneira, pega esses dois blocos. Então se eu tivesse construído um para cá, pegaria este bloco e este bloco, ó. Aí ficaria só esses dois blocos aqui fora, mas ficaria ali com uns 180 quilos, ó, de tungstênio. Ainda ia pegar mais isso aqui, ó. Tá vendo? Isso aqui eu estaria pegando também. Mas tá bom. Os duplicantes aqui, eles já estão construindo aqui a parte da refrigeração, né? Claro, né? Porque agora eu já isolei toda essa parte aqui das turbinas. E eles estão construindo aqui os. O que que faltou aqui de cano? Faltou. É porque vai descer por aqui. Vai descer por aqui. O cano de refrigeração aqui dessas turbinas. Deixa eu jogar aqui um. Aqui eu não tenho mais água poluída, mas eu vou pegar um pouquinho aqui embaixo aqui. Pronto. Por que eles não estão construindo? Não tem mais rocha ígnea? Acho que não, né? Vou pegar aqui, ó. Aqui tem, ó. Rocha ígnea aqui. Deve ter mais. É que eu mesmo fechei, né? Essa parte aqui de baixo aqui, ó, tá vendo? Ficou tudo aqui embaixo a rocha ígnea. Mas o mais importante é que tá isolado aqui do calor. E eu já tô conseguindo puxar já o material dos dois vulcões. E um detalhe, né? Quando. Se caso encher aqui e o autocoletor não conseguir pegar, né? O tungstênio vai ficar aqui esperando. E sem trocar temperatura, né? Porque ele vai estar no formato de entulho. E aí, como ele vai estar no vácuo, ele não vai trocar temperatura com nada lá. Tá vendo? Ele pega o tungstênio e joga para cá. Aí pega o tungstênio e joga para cá. Se caso encher, né? O tungstênio vai ficar parado aqui. Simplesmente. Tá? E aí. Ele vai ficar esperando ter espaço aqui dentro aqui, né? Baixar a temperatura. Então, de fato, aqui é bem, bem, bem infinito mesmo, né? Bem infinito. De qualquer forma, tá? Mesmo que o autocoletor aqui não consiga puxar o material por falta de eletricidade ou alguma coisa assim, mesmo assim o tungstênio que começa a acumular, que ele troca a temperatura com o vapor aqui quando ele entra no estado líquido aqui, né? Então ele troca a temperatura com o vapor aqui dentro e uma hora ele vai acabar conseguindo ligar essa turbina e essa turbina vai conseguir dar eletricidade aqui pro autocoletor puxar, né? E aí o carregador de transporte vai pôr para girar aqui dentro, que vai aquecer, tal, e aí fica esse loop aí, né? Quase que infinito. Cadê os duplicantes aqui? Por que que eles não vieram fazer nada ainda? O que eles estão aprontando? Deixa eu ver aqui. E aí, gente? Trabalhar? Tem um do lado de fora. Eu acho que eles não alcançam lá, né? Eu tenho a impressão que tava apagado. Eles não alcançam aqui, Marcelo. Aí você complicou pros duplicantes. A Jana vai vir aqui, ó, a Jana. Veio o Gabriel, filho da mãe. E ele vai construindo aqui. Enquanto isso, né? Eu fiz aqui o sisteminha aqui para de oxigênio, né? Porque se eu não fizesse, acabou o oxigênio, né, deles, inclusive. Aí eu tive que fazer construir aqui rapidinho. Eu só copiei, né, o que eu fiz isso sujudo e colei aqui. E claro, né, tive que trocar a maioria das coisas aqui para aço, né? Porque não tem tungstênio aqui. Aqui dentro aqui desses reservatórios eu trouxe o gelo, né? Lembra que eu trouxe 15 toneladas de gelo? Então, tô usando o gelo aqui, ó. Como é que você tá derretendo esse gelo aí, Marcelo? Eu coloquei uma portinha aqui embaixo aqui, ó.
e ela tá ligada num sensorzinho aqui de temperatura. Então, toda vez que fica abaixo de 40 graus, a porta fecha e aquece essa área aqui. E aí, por consequência, tá aquecendo o gelo aqui dentro. Eu baixei para 1 tonelada, tá dentro do reservatóriozinho aqui do armazenador, porque se você coloca muita coisa, demora demais para derreter. Tá? Então, eu tive que fazer isso aqui. E eles lá dentro, como é que eles estão? Estão assim, né? Opa, subi 10 aqui por quê? Ah, é para pegar. Aí, boa. Que é o gelo, né? Ok, vamos lá. A pegada hoje é em tosticho. Enquanto isso, a gente vai arrumando lá a questão de sujudo, né? Pra gente já levar eles embora de lá, porque lá tá pronto, né? Só resfriar lá as turbinas e ir embora. E aqui, como é que tá a situação aqui? Estamos na temperatura de 3.255 e subindo, e o vapor aqui ainda está a 341 graus. Cada vez isso aqui vai ir subindo mais rápido, né? O começo é demorado mesmo, né? Mas cada vez vai subindo mais rápido. A distância de temperatura aqui tá alta, né? Por isso que o absalito tá. A distância de temperatura tá baixa, né? Por isso que o absalito tá aqui a 225,9, mas pode ver que ele tá aumentando bem devagarzinho, ó. Bem devagarzinho. Ele acabou de ir para 0,9. Ah lá, foi para 226. Na manhã ele vai, né? Conforme for aumentando aí a temperatura, ele vai igualando. Espero que funcione. Isso aí é só uma brincadeirinha à parte aí na série, né? Vamos lá. Agora aqui é a pegada, hein? A gente vai descer por aqui. Agora vamos lá. Primeira escavação de nióbio. Agora aqui eu posso chegar junto, né? Deixa eu dar uma secada aqui para eles não ficar pisando nesse cobre derretido aqui. Essa parte eu vou ignorar. E eu vou descer com a escada de obsidiana por aqui, ó. Até aqui. Então. Bom, vamos ver se eu vejo alguma coisa. Se eu não ver alguma coisa, eu vou dar uma deslocadinha pro lado de cá também, ó. Aqui assim. Ó, o nióbio vindo, ó, o nióbio vindo. E aí eu vou copiar o sistema lá, né? Claro, né? De vulcão que eu fiz lá em Sujudo, né? Aqui vai funcionar perfeitamente. Escava aqui. O nióbio, gente. É pouquíssimo, tá? Como eu falei no episódio passado, os blocos de nióbio, pode ver, tem 28 quilos, tá vendo? 30 quilos no máximo, se eu não me engano, um bloco de nióbio. 28, não tem nenhum de 30, só pra me zoar, né? 28, 28, realmente não vai ter nenhum de 30, não. Mas é o que eu falei, o nióbio, você precisa só, né? A única coisa que você precisa é de 5 quilos, tá? Se você tiver 5 quilos de nióbio, acabou. O loop tá feito. Então a gente vai pegar esse nióbio, vai levar ele embora para a base de volta e vai fazer o sistema aqui para entrega desse nióbio. Escava aqui, vai escavar ali, né? Eu nem preciso de. Opa! Aí, garoto. Vulcão de nióbio, boa. Então eu já sei que eu posso descer por aqui. Vamos fazer um esqueminha para descer aqui com portas, claro, né? Não vou ficar queimando meus duplicantes à toa. Essa porta vem aqui, essa porta vem aqui. Essa porta vem aqui. Acho que assim dá, né? Olha lá, tá vendo? Essa porta já ficou disponível já, ó, pra construção. Se eu abrir um pouquinho pra cá, ó, a outra ali já fica disponível também. E aí eu tenho um acesso de descida pelo meio aqui certinho, né? Só não posso tentar construir nada em volta, porque senão os duplicantes, vocês sabem como é que eles são, né? E aqui, eu vou colocar um bloco a diaba. Eu acho que. Como é que tá essa questão de comida aqui? Aqui em Sujuda eu tenho muita comida que eu levei naquele outro episódio, né? Mas o Netuno. Eita, estão com 50 mil calorias. Melhor não arriscar, né? Melhor não arriscar, não. Trocar aqui, ó. O que tem aqui dentro? 830 gramas de aço. Já tá limpo, mudar. Tosticho. Né? Porque tosticho é um pouco longe, né? Tosticho. E aí, o que a gente vai levar pra lá? Comestível Barrotone. Comida dos deuses. Tem uns Barrotone largados por aí. Ah, fui buscar o Cristiano. Deixa eu, inclusive, ver aqui como é que tá aqui. Eu só coloquei oxigênio aqui dentro e um pouco de comida, tá? Pouco nada, pô. Tem 400 mil calorias de barrotone aqui. Foi uma geladeira cheia. E aí eu só fui lá, busquei ele e voltei. E aí lá em Geadela, como é que ficou lá a situação? Essas duas turbinas aqui, elas pipocaram, né? Travou aqui por quê, hein, mano? Ficou 37 gramas aqui. Por que que a água não escorreu? 105 quilos de água poluída. 105 gramas de água poluída. Ah, a água aqui eu não consegui. Mas sabe o que vai acontecer aqui? Deixa eu ver. O bloco vai quebrar por pressão em algum momento? Puta, mano, super pressurizei sem querer isso aqui. Olha que porcaria. Olha isso. Se eu quisesse ter feito isso, eu não teria conseguido. Só que aqui tem um detalhe, né? Esse bloco vai quebrar por pressão, sim.
Esse bloco aqui, uma hora ele vai quebrar por pressão. Tá em 1.800 quilos aqui, vai quebrar por pressão uma hora. E vai espalhar essa água de uma vez e a turbina volta a funcionar. Isso aqui tá ok, temperatura lá dentro, como é que tá? Apesar que eu não tô conseguindo. Tá em 126 graus, ó. Tá aberto aqui o sinal para tirar. É que eu realmente não consigo, né, tirar a tempo isso aqui, ó. Porque é muito ferro que eu produzo aqui nesse planeta. Olha lá, tá dando os tirinhos aqui, tá, eu tô dando 4 tiros por ciclo, então tá ótimo. Né? Esse aqui tá funcionando e essa aqui também travou. O que aconteceu aqui? Essa aqui também é por pressão. A água tá pingando aqui e tá escorrendo pra cá, né? Tá, beleza. Bom, ferro não falta, né, mano? Só fora a quantidade de ferro que tem aqui, tem 200. Fora o ferro que tá preso dentro aqui que eu não tenho acesso, né? Aqui no mapa aqui eu tenho 232 toneladas de ferro, tá? No mapa aqui, ó, 232 toneladas. Só aqui nesse bloco aqui, provavelmente, ó. Que era o que eu fui jogando com o tempo, né? Tá bom. Ó, construiu duas portas. Eu venho aqui, escadinha aqui e abre aqui. Essa porta aqui eu já travo, né? Essa porta aqui ninguém passa. Essa do lateral aqui, já vou travando já. Se pau até meto um tanque trancado nela logo de uma vez. Aí, desconstruiu aqui. Essa aqui já fica disponível para construir, ó. E alguém já deve estar trazendo aço já para fazer ela. Olha lá, o Samuca. Mano, ainda bem que o vulcão, ele tá no esquema aqui para eu construir pro lado de cá, né? Porque pro lado de lá não vai rolar, não. Pro lado de lá vai ficar pra próxima. Olha lá, construiu. Olha, você não vai. Oh, não, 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 não! Eu tô tentando paralisar o jogo e meu botão, minha tecla de espaço travou aqui, mano. Ô, Samuca, aí você, né, desrespeitou. Legal, mano. Deixa eu trazer você pra cá de volta. Ele vai tentar construir esse bloco adiabático aqui, ó. Aí não, Samuca. Aí você zoou o esquema todo, mano. Tava indo bem. Olha lá. Aí zoou. Tá, agora fica aí. Agora constrói. Vai se machucar. Eu vacilei. Não devia ter colocado. Devia ter ido de uma em uma. Isso, dorme aí, ó. Dorme dentro do magma. É estranho ele ter dormido aqui porque ele tem cama e eu não coloquei sub-10, né? Vem pra cá, chumbo, descansar. Eles têm cama e eu não coloquei sub-10. Por que que ele. Não entendi. Ok. Ó, por exemplo, se eu trancar aqui, ó, pra eles não passarem, ele devia ter feito isso aqui, ó. Era só eu ter feito isso, né? Essa porta aqui proibiu o acesso dela. E essa aqui também, ó. Proíbe o acesso e tranca. Era só ter feito isso. Aí, viu? Quando eu proíbo o acesso, essas daqui já ficam indisponíveis, ó. Essas duas já ficam indisponíveis. Era só ter feito isso. Teria resolvido tudo. Ainda bem que foi só o chumbo. Ó, aqui em Sujudo, eles já fizeram o que eu mandei fazer aqui do encanamento. Então já tá passando água aqui para resfriar as turbinas. Ela tá dando esse giro aqui, mas eu coloquei para fazer isso aqui, ó. É pliers aqui, certo? Pliers aqui. Não, tá errado. Aqui tá certo. Pliers é aqui, ó. Pliers é aqui e aqui, ó. Assim. Aí esse cano vem para cá, para cá e para cá. É isso. Aí, ó. Aí eu botei esse giro de água fria para resfriar essas turbinas lá embaixo. E chega de trazer água poluída para cá, meu filho. Parou? Boa, ficou quantos aqui? Caramba, não deixou a turbina inundada. Tô impressionado. E aqui, mesma coisa, água poluída. Ativar autoengarrafar. Subir 10. Né? Essa turbina aqui, ela ainda nem aqueceu, porque esse vulcão tava dormente. Esse vulcão aqui tava dormente. Eu vou ter que fazer a mesma coisa no vulcão de Nióbio lá, só que pro lado ao contrário, né? Vamos lá, enquanto eles vão construindo essas portas. Zoou o esquema aqui, né? Ia dar, mãe. Liberar aqui essa porta aqui. Pior que. Não. Era muito mais fácil ter feito isso aqui, ó. Era só eu ter aberto aqui, ó. Era só abrir aqui, eles iam ter acesso para construir essa porta. E aí eu conseguiria desconstruir esse bloco aqui. Agora já foi. Olha lá. Já ficou disponível para. Não, ainda não. Vai ficar agora. Olha lá, já ficou disponível para construir agora. Aí. Era só ter feito isso. E aqui agora é a mesma coisa, ó. Só cavar esse buraco aqui. E aí essa porta vai ficar disponível para construir. Olha lá, ó. Sem que cavar. Olha lá, já ficou disponível. Ou seja, já construiu daqui de cima. Caramba, Samuca. Boa, bicho. Dá uma segurada aí. Tranca aqui. Tranca aqui. Proíbe as passagens. Não precisa nem proibir as passagens, né? Só trancar. Na verdade, só proibir as passagens. Não precisa nem trancar. E agora eu posso liberar, né? A porta do meio aqui. Libera. Aí, beleza. Vambora, vamos descer. O vulcão tá aqui. Então eu vou fazer aquele esquema lá. Aqui eu não vou poder. Construir aqui, né, ó. Aqui, ó, aqui não vai rolar. Então, esse bloco aqui é o bloco que tem que ficar disponível. Então, eu tenho que fazer aquele esquema lá. Então, é aqui, né? Vai vir nessa linha aqui reta.
E aqui, o nióbio ele vai parar aqui, ó. Vai ser o mesmo esquema, só que pro lado ao contrário, né? Porque aí eu não vou ir pra cá nem ferrando, né? Pra esse lado de cá, tá maluco? E aqui, o vulcão tem 3 de altura. Vem pra cá e desce aqui, né? Tira esse bloco aqui pra eles poderem acessar essa área aqui. 2 de altura. Como é que tá a pressão aqui? Ok, não vai vazar. Aqui eles constroem por aqui. E aqui por aqui. Aí no final eu limpo tudo. Quanto magma? Eu jogo magma lá pra baixo, tá? Não tem problema não. Caramba, de onde veio todo esse magma? Não tinha tudo isso aqui agora, não? Agora eu tenho que manter essas portas abertas, né? Não faz nem sentido essas portas ficarem assim. Pronto, tá resolvido aqui em Sujuda, ó. Acabou. Não precisa mais pingar água, não. Vai ficar trocando temperatura aqui. Eu só poderia jogar um pouco mais de água. Eu misturei duas águas aqui mesmo, tá? Foi... Não tem problema não, porque esse resfriador aquático aqui, ele mantém todas as turbinas tranquilo. Esse aqui, ó. Mantém tranquilão. Então aqui eu já estou tirando o tungstênio de maneira automática, né? As turbinas estão devidamente resfriadas, dois vulcões estão dominados. Esse aqui também tá ok. Poderia... escaldando não. Isso aqui vai dar um trabalho, mano. Chegar até lá embaixo pra levar esse magma pra lá. Samuca, Samuca, não tem cama pra você, viu? Vai, vai pra cama. Aí, foi. Tem que usar aquela maca ali de baixo, porque essas macas aqui, elas tão zoadas, certo? Eu vou puxar um pouquinho mais pra cá. Fechar essa área aqui e puxar mais uma maca pra cá. Isso aqui eu fiz pra jogar o gelo, mas eu acabei nem colocando. Liquidificável, gelo. Vamos ver se eles trazem pra cá. Estão trazendo. Aí tem que tirar essa escada aqui, ó. Que aí eles não alcançam o gelo lá embaixo, eu acho. Eles só pegam 3 de distância, né? 1, 2, 3. Aí eles não alcançam o gelo aqui se eu tirar essa escada. E aí o gelo cai tudo ali no cantinho. Caramba, eu podia ter evitado, viu? Dá pra ter evitado esse magma aqui. Tirar essas escadas aqui. Epa, de onde veio esse magma? Foi daqui que pingou? Mas não, não pode ser, pô. Aqui só vazou um pouco agora, porque deve ter derretido alguma coisa aqui. Interessante é que ali embaixo é um pouco mais frio. Eu não tinha percebido isso, mas aqui, ó, tá 800 graus, ó. Aqui dentro. Né? Muito mais frio do que lá onde tá o magma. Então, se eu descer aqui, se eu trouxer esse magma até aqui embaixo, ele vai esfriar e vai virar bloco. Só preciso chegar com ele até aqui, ó, mais ou menos, ó. Aqui é só deixar rolar, né? Só que eu tenho que tomar cuidado aqui, porque eu mandei tirar as portas e vai ficar um espaço vazio aqui. E aí pode dar ruim. Construir uma entrada de água aqui, só para repor o que tá faltando no sistema. Uma pontezinha aqui eu resolvo isso, ó. Só para repor a água poluída que tá faltando. Tem um vão aqui, ó. Tem um espaço vazio, muito, um espaço gigante vazio, né? E aqui aí não é bom. O interessante é ficar o tempo inteiro aí trocando temperatura, né? E levando lá pro resfriador aquático. Olha lá. E aí ele vai suprir essa necessidade aqui. Só quando tiver espaço ele vai entrar, né? Essa água aqui vai entrar. Eu acho que aqui é isso, né? Aqui tá resolvido. A entrega já tá automática. Eu só preciso carregar o que falta aqui. Eu vou fazer o seguinte, eu vou desconstruir esse cara aqui. Porque ele tem algumas coisas aqui nele aqui que vai demorar um pouquinho. Principalmente a isoresina. Eu vou desconstruir ele e eu construo de novo. Desmonta ele. E aí eu vou trazer para cá manualmente as coisas, ó. Porque já tá marcado aqui, não. Não tá não. Trazer aqui, ó, isoresina. É, permitir uso manual. Sub 10. Né, para levar aqui pro compartimento de carga, ó. Aqui no compartimento de carga eu já tenho 861 kg de isoresina, mais 12 toneladas de tungstênio e não sei por que 220 kg de rocha ígnea. Acabou entrando aqui no esquema aqui, né? E aí aqui no chão aqui, que eu tenho mais aqui? Tenho mais 600 kg de tungstênio, então traz tungstênio também manualmente. Nós vamos embora, tá? Estamos indo embora. Partiu casa, que eles vão explorar outro asteroide agora. Nenhuma entrega, e aí leva o restante aí do tungstênio que tem para levar. Tá o refinado, tungstênio. E o restante, automático. Né? O restante vai lá pro maluco que eu vou construir aqui de novo aqui agora. Lançador interplanetário, vem para cá. Tem painel solar, tem energia, né? Então tá tudo certo. Esse foguete vai embora daqui, quando ele sair vai dar uma aquecida aqui em volta, mas eu acho que não vai zoar nada aqui não, porque quando ele passar aquele, ele já vai passar rápido. Mas aí talvez só para proteger essa área aqui. Esses canos são de o cabo é de tungstênio, então tá tudo certo, não vai quebrar nada elétrico aqui, ó. É tudo tungstênio, então tá tudo ok. Boa, e aí quando o foguete não tiver mais aqui, né? Essa entrada aqui vai fechar, né? Vai desligar. E aí vai passar direto o material. O restante do material vai passar direto. É isso. Olha lá, isoresina toda derretida, tudo certo. Perfeito, missão cumprida e sujudo. Tá automatizado tanto a produção de
isoresina quanto a retirada do tungstênio, já automático, já levando para casa, né? Temperatura aqui 130 ali mais ou menos, dificilmente vai passar disso. Aqui ainda nem fez vapor, tá fazendo agora, chegou a 100 graus agora, né? Tá tudo certinho, vamos ver aqui como é que tá. Ok, temperatura da turbina também tá tudo certinho. O cano já deve estar cheio a essa altura. Já tá cheio, só remover essa ponte. Desmonta a ponte. Aqui vai sair tudo automático, posso já tirar a prioridade. Tiro o uso manual. Só esperar carregar esse material. Estamos levando atualmente 1,1 tonelada de isorresina e tungstênio. Mas eu já tenho isorresina lá, né? Na base principal, que eu já dei uns tiros pra lá já. Eu já devo ter aqui isorresina, quer ver? Eu só não usei ainda, não coloquei pra fazer nada. Isorresina, eu tenho mais 1,3 tonelada aqui de isorresina aqui já. Então vamos começar já a fazer isolante, vamos lá. Pimba, isolante ou viscogel? Viscogel vocês estão ligados, né? É meio inútil, né? Porque a nafta faz o serviço do viscogel tranquilão. Mas muito tranquilo. Aqui, ó. Infinito na isorresina. Deixa rolar. Escaldando. Samuca de novo. Vai, Samuca. Mão um pouquinho. Você tá chegando lá. Boa. Confio em você, Samuca. Não, não confio mais, não. É daí, Samuca. Vai pra cama. tem que ser assim. Não tem jeito, não, mano. Como eu não trouxe os drones pra cá, mas, mano, é um saco o drone. Meu Deus do céu, como é chato, mano. Ficar levantando voo e voltando, levantando voo e voltando. Onde você vai? Onde você vai? Ih, ele foi na outra cama. Não, vem pra cá, porque aí tem radiação. Aí, o chumbo já tá zoado aqui de radiação já, mas ele tá quase curado. Quase 400 rádios, já ele vai vomitar. Aí falta tão pouco, ó. Vou até cancelar essa abertura pra cá. Eles chegam mais rápido aqui onde a temperatura tá mais baixa, ó. E aí eu consigo resolver o problema dessa... Só que se eu abrisse aqui assim, né? Eu conseguiria diminuir essa área de contato aí do material quente. Porque eles conseguem escavar daqui dessa distância. Olha lá, vomitou por radiação. Mas já tá curado, né, Chumo? Chega. Vai lá se queimar mais um pouco. Isso, não basta tá com radiação. Agora você vai ficar com queimadura. Ele simplesmente ignorou, tá? Escavar aqui do lado aqui pra diminuir o nível do magma. Deixa ele. Tá com a vida cheia, deixa ele gastar. É dele? Aí, ó. Brabo, ó. Já... Não, aí não, né, meu filho? Aí você escava embaixo, pomba. Ó a Valentina, como vem. Fez a entrega. Escavou. Construiu. Vai fazer a outra entrega. A Valentina é a única que não foi pra maca até agora, hein? Ela tá ligeirona. Já vem o chumbo de novo pra se queimar. Escavou. Cada bloco que escava é uma deitada na maca. Aí, boa. Vai embora. E agora? Cadê o menino aqui? Samuca. Ixi, tá na metade da vida, hein? Agora a Valentina se queima. Olha, ela é muito ligeira. Ela escaldou, ela já vazou. Tem que trocar essa maca aqui, ó. Essa maca aqui tem que ser a do chumo. Porque ele tá com radiação ali. Aqui não pega radiação. Poderia também cobrir aqui, né? Cobrindo aqui eu resolvo. Nós temos um objetivo, né? Nesse asteroide, né? Que é dominar o vulcão de Nióbio e ir embora. E por falar em embora, missão cumprida, né? Sujudo, aquele abraço. Tudo resolvido. PT, saudações. Vambora. Tripulação e vaza. Tripulação. Pera aí, deixa eu só fazer um negócio aqui. Antes de ir embora. Só pra garantir que não vai dar ruim aqui. Porque esses trilhos aqui, eles são de amálgama de ouro, mano. Eles vão derreter. Esses trilhos aqui não vão aguentar. Pera aí, não é tão simples assim, não. Esses trilhos aqui eu vou ter que mudar eles. O pior é que aqui tá tudo amálgama de ouro. E aqui é do quê? Tudo amálgama de ouro também. Vai derreter o trilho. E aí vai perder toda a ideia, né? É, se eu puxar... Pera aí que eu posso fazer o seguinte. Eu vou desconstruir aqui, ó. Não tem problema desconstruir até aqui embaixo. Porque esse cara aqui não vai mais alimentar por ele, ó. Não vai ser mais alimentado por ele. Vou desconstruir esses trilhos aqui. E eu vou trazer ele por aqui, ó. Trazer por aqui, ó. E aí ele vai entrar... Aqui, né? Isso, aqui. Porque se eu voltar com um foguete aqui, aí eu faço o trilho aqui, né? Mas eu duvido muito que eu volte. Eita, incapacitada, hein? Aí é perigosíssimo. E foi bem a Valentina. Quem é que pode salvar ela? Samuca. Meu herói. Vai, Samuca. Putz, ela chegou lá, hein? Ela conseguiu encostar lá embaixo onde o magma começa a trocar a temperatura. Tá baixando já. Muito bom. A Valentina, ela foi heroína aqui, hein? Ela conseguiu dar a última escavada aqui pra encostar... Nessa parte mais fria aqui, ó. Pode ver que a temperatura tá subindo, ó. E aqui o magma tá descendo a temperatura. Isso, vai escavando. Boa. Sai daí, Samuca.
Tá bom, Samuca? Já saiu, já sozinho. Aí, agora a temperatura desse magma aqui vai baixar. Eu nem vou precisar tirar o magma lá pra baixo, né? Eles já estão construindo já o trilho, né? Pra voltar aqui tudo no esqueminha. E eu vou dar uma isolada nesta área aqui, ó. Um bloco adiabático aqui, ó. Aqui, pra eu garantir que não vai zoar. Né? Que não vai zoar esse cara aqui, ó. Que ele é de rocha ígnea. Mas aqui os trilhos com certeza ia derreter, tá? Com certeza. Faltou dois bloquinhos pra finalizar aqui. Dá pra fazer de aço. Pronto, com aço. Nossa, acabou todo o minério que eu tinha. Tudo, tudo. Zerei. Tudo que eu tinha disponível aqui, zerei. Devia dar pra desconstruir os trilhos com metal refinado, né? Vacila aí, o Clay. Libera aí, pô. Eu já falei já, mano. Eu sou a favor de ter um botãozinho pra construir com o material mais próximo. Olha que beleza que ia ser essa parte de entrega de material. Né? O botãozinho ali, deixa selecionar de construir ali, deixa ali. Utilizar material disponível mais próximo. Pronto, acabou. Aí se você quiser construir com material específico, você vai e escolhe. Porque geralmente você não quer construir com material específico, né? É difícil você falar, não, eu quero exatamente esse material. Normalmente quando você tá construindo a base ali e tal, essas coisas mais corriqueiras assim, você não tá nem aí, mano. Você vai construindo e você nem olha o material que tá sendo utilizado. Quase lá, hein? 1416 já aqui, ó. Lembrando que a base de 1409 já tem chance já de virar o bloco de magma. O problema é que ainda tá tendo transferência de temperatura aqui em cima. E aí tá trazendo temperatura quente daqui pra cá pra baixo, ó. Já virou magma já aqui embaixo. Ó, já virou rocha ígnea já aqui, ó. Então já posso começar essa escavação aqui. E aí já vai descer mais um bloco e vai desencostando dessa parte aqui. Senão vai demorar muito pra trocar essa temperatura. Todo mundo machucadinho. O chumbo já vai levantar. Como é que tá a radiação aqui? É, tá passando um pouco ainda pra fazer mais uma fiada. Mas também agora eles nem vão se machucar mais, né? Eu acho. Pronto. Trilhos feitos. Bora, né? Agora vai? Tem que lançar pra saber, Marcelo. Tripulação, Gabriel. Vou contar aqui a tripulação, né? Só o Gabriel? Gabriel, Jana e Gabriel Ketchup, pô. É os três. Por que que só tava o Gabriel bonitão aí? Certo. Depois de sei lá quantos ciclos. Vambora. Não, mudar. Bora pra casa. De volta pra minha terra. Limba. Eu parei de jogar comida aqui no... Eu esqueci o barrotone aqui, né? Eu não coloquei uso manual, então ninguém trouxe nenhum barrotone pra cá. Então tá safe. Agora vai trazer. Eu tinha esquecido de mudar aqui pra uso manual, permitir uso manual. Aí ninguém trouxe nada de barrotone. Aí entrega aí quantos quilos? 92 quilos? Tá bom, né? Já deu. Vai parar. Ainda bem que eu esqueci de permitir o uso manual. Não ia ter levado todo o barrotone pra lá. Só que eu coloquei 200 quilos aqui, né? Aí eu me compliquei agora. Deixa eu ver quanto é que falta aqui. Foi tudo? Quantos quilos tem aqui dentro? 176,8. Limpar, 177, né? E aí já vai tudo pra lá. Mudar, tosticho, atirou. Foi, sobrou 600 gramas de barrotone, tá bom. E já carregou. Perfeito. Quanto eu tinha lá de comida? 24 mil calorias, hein? Ô, louco, quanto xixi aqui dentro, que é isso? Ai, não é xixi não, pô. Derreteu o gelo poluído. Pior que pra eu tirar isso daqui agora, eu vou ter que usar uma bomba manual. Pra levar lá pra fora, mas não tem problema não, tá? Essa água aqui eu vou usar lá no... na turbina. Desmonta aqui o negócio aqui de... colocar aqui um negocinho aqui pra tirar daqui, né? Foi o gelo poluído que derreteu. Vamos, gente, se vocês não descerem aqui, vai rolar. Vocês desçam aqui. Pronto, agora sim. Não tem mais magma, agora acabou todo o perigo aqui. Agora a gente tá livre pra voltar a trabalhar aqui. Isso, vomita aí. Ok, aí essa área aqui vai ficar livre. Por enquanto eu não vou abrir o vulcão ainda. Eu preciso explorar pra cá e preciso explorar pra cá. 4 de altura aqui. Aqui vai ter que ter um resfriador aquático, né? Não tem jeito. Não tem jeito. Preciso trazer duas coisas até aqui. Eletricidade e o trilho. Se faltar material, não tem problema. Eu mando lá do asteroide principal. Meu pacote chegou? Fica de olho aqui que vai cair um pacotão de comida aí. Em algum lugar. É esse aqui, ó. É esse aqui. O jogo demora pra identificar onde ele tá. Então ele tá deslizando ainda no mapa, eu só consigo ver onde ele tá exatamente quando o jogo lembrar onde que ele ficou. Olha lá, ele faz todo o caminho como se estivesse sendo mandado de uma vez. Mas na verdade ele tá parado em algum desses blocos aqui ainda. Aqui, ó. Meio ciclo pra chegar lá. Perfeito, vai chegar bem na hora. Aí aqui, o que eu vou precisar fazer? Eu vou precisar sair daqui com um trilho transportador
de aço, que eu só tenho 10 toneladas. Eu esperava ter um pouco mais, vou ter que trazer mais aço. Mas aqui a gente já consegue puxar já pelo menos uma quantidade aqui, ó. Ele vai subir diretão, né? Na verdade, eu nem preciso subir tanto, não. Ele pode ir só até aqui, ó. Coloco o lançador aqui, ó. Coloco o lançador aqui nessa altura. Vou ter que dar uma resfriada nele, né? Aí eu vou precisar de energia também. Ué, eu pus para construir os trilhos e ainda tenho 10 toneladas de aço. O jogo tá maluco mesmo. Aí a energia, sim, a energia, ela vai passar aqui, ó. Certo, beleza. Aí o gelo eu juntei tudo num lugar só. Tudo bem, eu tenho 360 kg de oxigênio aqui em reserva. Marcelo, se você não lançar o foguete, ele não vai, viu? Porque ele não é automático esse foguete. Vamos ver se vai zoar alguma coisa. As escadas vão derreter, certeza. Esse bloquinho de rocha ígnea talvez derreta também. Mas de resto, deu bom, né? Deu bom. Não vai derreter meus trilhos. Dá uma segurada aí nessa temperatura. Ok, aparentemente. A temperatura já tá baixando de volta. Tá, não derreteu os trilhos. Aqui em cima também não derreteu nada. Perfeito. Tamo indo embora. Sujudo, devidamente dominado, né? O que precisa de energia aqui, ele mesmo vai produzir. Tem as baterias aí para segurar o tranco. Tchau e benção, sujudo. Tá, agora eu preciso ir no planeta do. É, nos planetas, analisar os artefatos, né? Então eu preciso ir no planeta. Deixa eu ver aqui. Primeiro eu voltar para casa para entregar esse material, né? Eu preciso ir aqui no planeta do gasoso, né? Dos boi gasoso, né? Que tem artefato lá. Eu preciso ir no planeta das topeiras, que tem artefato lá. E eu preciso voltar em Aqualhão, porque eu não peguei os artefatos lá, né? Aí, ó, espertão. Aí, ó. Tava aqui e não peguei. Quem fez uma bagunça? O João? Ô, João. O que aconteceu? Tá sem água? Entupiu o esgoto? What? Por que entupiu o esgoto? Por que o excedente de água poluída não tá vindo pra cá, pra planta? Pô, no finalzinho você vai dar uma dessa, João? Você tava indo tão bem. Isso aqui era pra tá vindo pra essa planta aqui, ó. Deixa eu remover essa ponte de líquido aqui. Vamos ver se vai acontecer. É isso. Boa. Por que que esse cano aqui não tava trazendo? Eu não entendi agora. Tira aqui. Tá resolvido. Sujudo devidamente automatizado. Tanto a entrega de isoresina quanto a entrega de tungstênio. Né? Não produziu nada de isoresina ainda, né? De isolante ainda. Deixa eu ver aqui se eu produzi. Não, não produzi mesmo. Meus duplicantes, eles não. É, eu não coloquei ninguém com tarefa de alta de. Mas mesmo assim, eles não têm tantas tarefas assim para não estar tá fazendo ali. Estão praticamente ociosos aqui. Aqui é muito simples resolver, tá? O problema aqui da água aqui, ó. É muito simples. Eu não tenho acesso manual aqui, ó. Eu vou pôr a escada aqui de volta. Só o que eu tenho que fazer é pegar o gelo e transformar ele em placa de condução. Na hora vira água. Tá? Na hora vira água. É porque eu gosto de deixar aqui porque eu não preciso me preocupar, né? Ele vai derretendo aos poucos e tal. Mas se você quiser rápido, né? A placa de condução. Há anos, né? Eu já ensino isso já. Mas tem gente que ainda teima em colocar uma quantidade imensa de gelo dentro de um reservatório. Mano, demora demais, cara. Demora muito. Aqui, ó. Construo aqui, ó. Aqui. Aqui. Tem que ser perto dos blocos, né? Tem que ser perto dos blocos. Não posso construir, por exemplo, aqui, que senão vai ficar no vácuo e não vai trocar a temperatura com nada. Então, assim que ele construir, já vai trocar a temperatura aqui na hora. E provavelmente já vai virar um bloco, água já, quer dizer. E aí eu já posso construir mais um. Olha lá. E aí vai fechar a porta aqui. Ó, a porta vai fechar, porque vai diminuir a temperatura. E vai trocar a temperatura aqui de novo e fica nesse ciclo, né? Olha lá, fechou, trocou a temperatura. Olha lá, esquentou. Quando a água chegar a 40 graus, a porta abriu. Já abriu, já nem vi. Porta abriu, é a temperatura iguala de novo e assim vai, ó. Olha lá, a porta fechou, esfriou. Vai a água ficar 40 graus. Quando ficar 40 graus, a porta abre aqui de novo. Olha lá, abriu, né? Já era. E aí eu transformo todo esse gelo aqui. E esse gelo e essa água que eu tenho aqui é o suficiente para manter esses duplicantes aqui até eu dominar esse vulcão, né? E automatizar a retirada do nióbio. Que, como eu falei, né? Tô fazendo por fazer, né? É desnecessário. Deixa eu só desconstruir esse cara aqui que ele não tá servindo para nada. Aí, ó. Toda a água que eu preciso tá aqui agora. Rapaz, meu pacote de barrotone chegou na hora, porque o chumo, eu não sei como, ele conseguiu pegar barrotone de dentro do pacote. Não faço a mínima ideia de como ele fez isso. Eu nem vi que ele tinha estressado, pra falar a verdade. Por que que ele estressou? Olha lá, ele continua comendo, tá pegando de dentro do pacote. Nem sabia que era possível isso.
Libera aí o pacoteiro aí. E eu vou precisar construir aqui dentro uma bomba, né? Manual, que eu tenho que tirar essa água daqui manual. E agora, como é que eu vou construir a bomba manual aqui, Marcelo? Tem que construir uma bomba normal mesmo. A quantidade de água que tem, eu vou ter que levar lá pra fora com um cano, né? E aí eu ponho num reservatório lá fora. A saída de cano é essa aqui, ó. Bom, eu coloco a bomba aqui, ó. Coloco a bomba aqui. Dou um pliers aqui. E puxo um cano pra cá. Aí, ó, pronto. E dou um pliers aqui também. Certinho. Resolvido o problema. Aí, já tá até com energia. E aí eu tiro essa água daqui lá pra fora. E aí lá fora eu faço só um reservatóriozinho. Depois eu mando essa água pra onde ela tem que ir. Eu ponho um reservatório aqui. Ou aqui, ó, por enquanto. Não, aí como é que eu vou fazer o chão, né? Põe aqui, ó. Perfeito. E aí eu puxo um caninho aqui pra levar essa água pra lá. Eu não esperava que fosse derreter, não, viu? Não esperava que o gelo poluído fosse derreter tão rápido. Eu achei que eu ia conseguir levar ele pra lá em formato de placas de condução, igual eu fiz agora aqui. Pronto, traz pra cá. E vocês têm pra onde levar agora. Agora eu tenho muita comida já aqui disponível, então eles já estão safe de novo. Chegamos no vulcão de Nióbio, né? Trouxemos de volta todo o material de forma automática daqui de Sujudo. Tá, o que quebrou aqui no lançamento não vai me atrapalhar, tá? Eu não preciso de nada disso aqui, tá? Não vai me atrapalhar. O importante é isso aqui funcionando, né? Isso aqui é o mais importante, tá funcionando, tá recolhendo ali radiação e tá mandando toda vez que tem. Não é muito, mas tá mandando, né? Então tá tranquilo. Inclusive, eu poderia até trocar aqui o material pra não trazer mais pra cá, talvez o tungstênio, porque a isoresina é muito mais importante chegar lá, né? E tá mandando pro lugar errado. É pra Quad. Aí, é que eu desconstruí e construí de novo. Ele pegou, acho que o planeta mais próximo. E em Quad, fabricou isolante ou não? Ainda não fabricou isolante. Eles ficam na beirolinha ali pra produzir, mas não produz. Deixa aí, deixa eles. Eles sabem o que fazem. São inteligentes. E aqui, como é que tá o giro aqui? Temperatura 419. 278 do absalito. Eu falei, conforme for subindo aqui, vai igualando aqui, né? Mas sei não, viu? Tô desconfiado, tô desconfiado. Perfeito. E agora, no próximo episódio, temos um objetivo, né? Dominar completamente o vulcão de Nióbio, né? Automatizar a retirada do Nióbio enviando pro planeta principal. E é isso, mano. Trazer a água pra cá, água poluída. Essa água poluída eu vou usar ela na parte da turbina e na parte da refrigeração, né? Porque aqui nessa área aqui, provavelmente eu vou fazer isto aqui, ó. Vou utilizar essa área aqui. E aqui eu vou ter o meu lançador, que vai ficar mais ou menos aqui, ó. Não é isso? Por isso que eu trouxe os trilhos até aqui, ó. Que o material vai encaixar aqui. Aqui eu vou ser obrigado a colocar umas paredinhas de fundo, porque eu vou ter que ter um líquido aqui, né? Pra dar uma resfriada. Fecha aqui e fecha aqui. E daqui a gente vai mandar o material embora. Perfeito. E aqui eu vou fazer a mesma coisa que eu fiz lá, né? Se eu fizer aqui um sisteminha de baterias, cada painel desse aqui, eles conseguem a potência máxima, tá? Nesse asteroide aqui, ó. Então, 380. Cada um desse aqui consegue manter praticamente, né? Consegue manter um gerador de rádio raio, né? Ele gasta 480. Fica faltando 100 watts. Então, mais dois painéis e um sisteminha de bateria, eu consigo manter dois desse aqui, ó. Tem que colocar o contrário, né? Tem que pôr ele assim, ó. Um aqui e o outro... É porque esse aqui eu consigo atirar na diagonal pra cá, né? Se eu colocar esse aqui, eu teria que colocar um refletor. Mas o refletor não precisa de resfriamento. Acho que dá pra fazer assim, ó. E aí eu colocaria um refletor aqui, ó. Apontado na diagonal pra cá. Por enquanto, vou dar o pliers aqui. Perfeito. A gente se vê no próximo episódio. Valeu. Falou. Watching it end.